Na noite de 4 de abril de 2008, a central de polícia do condado de Brevard recebeu a ligação do jovem PJ Warren, que estava pedindo ajuda, pois ele e sua família estavam feridos. Imediatamente então, a polícia e os paramédicos foram enviados ao local e lá eles encontraram o Patrick Warren, o pai, ferido, a Kelly Warren, a mãe, já sem vida, o PJ Warren, que era o filho, ferido, e também Jonathan Vuick, o genro do Patrick e da Kelly, que também já estava sem vida. Durante a investigação, eles descobriram uma história macabra que levou a vários eventos que culminaram na tragédia que atingiu toda a família naquela noite. E olha, eu garanto a vocês que no final, que o final dessa história é surpreendente e que nem mesmo os investigadores mais experientes esperavam por algo assim. Pois é, sejam bem-vindos ao Insólito, eu sou o Marcos. Curte, comenta, compartilha o nosso conteúdo. Verifique aí a sua inscrição no canal, tá, galera? Percebi que tem uma galera me mandando mensagem aqui falando que o YouTube tá tirando a inscrição, coisa e tal. Vocês sabem, né? Vocês já estão aqui no YouTube faz tempo. Se não engajar com o canal, o YouTube enxerga ali a sua inscrição como fantasma e simplesmente exclui a sua inscrição. Aí os vídeos do canal param de aparecer para você e a gente perde contato, infelizmente. Isso para nós aqui que produzimos conteúdos independentes. É muito importante, tá, cara? Sua inscrição, seu comentário, seu like, vocês sabem, né? É muito, muito importante, fechou? Se puder, dá uma olhada no link que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, pessoal, que é uma oportunidade bem interessante para quem tá aí procurando uma forma também de fazer uma renda extra com a internet. O nosso parceiro Thiago vai te mandar uma aula gratuita para você conhecer o projeto. E depois, se você curtir, você pode ter o acesso integral a toda a plataforma com vários treinamentos aí para você descobrir uma forma de fazer uma renda extra com a internet ou até mesmo a renda principal, tá? Vai depender muito de você. O link vai estar aí na descrição, clica lá, é um WhatsApp, você consegue falar com ele, te manda uma aulinha lá especial, fechou? Então é isso, recados dados, vamos aos fatos. Patrick Warren era um jovem que morava com sua família na cidade de Easton, no estado da Pensilvânia, lá nos Estados Unidos. E no ano de 1989, quando ele estava no último ano do colegial, ele conheceu a Kelly Jean Renner, uma jovem que havia acabado de se mudar do Alasca. A família de Kelly trabalhava como guarda costeira e, com a mudança, a Kelly foi matriculada na mesma escola que o Patrick. Os dois então se apaixonaram logo de cara e em pouco tempo o relacionamento deles evoluiu. E ainda naquele mesmo ano, antes da conclusão do ano escolar, a Kelly já estava esperando o primeiro filho do casal, que recebeu o nome de Patrick Jr. Warren, e por isso era chamado de PJ. Após concluir então o colegial, os dois se uniram em matrimônio e 5 anos depois, os dois já tinham empregos fixos, estabilidade financeira e casa própria, e davam então boas-vindas para o segundo filho, uma menina chamada Courtney. Em 1997, quando a Courtney tinha apenas 2 anos, o casal, que estava cansado da rotina diária, decidiu tirar férias e viajar para a Flórida. A Flórida, galera, é um estado conhecido por suas praias exuberantes e também paradisíacas, não é? E isso fez com que a Kelly e o Patrick se apaixonassem pelo local. Tanto que 2 semanas depois, eles já haviam vendido tudo que eles tinham lá em Easton e comprado uma casa grande, bem bonita, lá na cidade de Cocoa, na Flórida. Cocoa é uma cidade considerada pequena e residencial, usada basicamente para abrigar os funcionários que trabalham no Centro Espacial John F. Kennedy, que é a base de lançamento de foguetes da NASA, galera, e que fica lá no Cabo Canaveral, a 12 quilômetros de distância. Inclusive, a Kelly conseguiu um emprego nessa estação aí da Força Aérea do Cabo Canaveral, enquanto o Patrick passou a trabalhar como gerente de uma loja de departamentos. Pouco tempo depois da mudança, eles receberam o terceiro filho, um menino chamado Duane. A família então tinha estabilidade financeira. Na verdade, eles recebiam uma boa quantia anual que podia proporcionar a eles uma vida muito boa, tranquila. Enfim, tanto que eles conseguiram juntar dinheiro suficiente para comprar uma segunda casa bem em frente à casa onde eles moravam, e esse outro imóvel foi alugado nos anos seguintes. Bom, aqui um salto temporal. Em 2007, já 10 anos depois dessa mudança, a família já estava totalmente integrada com todos ali, os moradores do bairro.
Festas eram realizadas sempre em conjunto ali, né, nos quintais das famílias, e a maioria das crianças sempre se reuniam na casa dos Warren para que eles pudessem jogar videogame e terem uma tarde de brincadeiras com os filhos do casal. Patrick e Kelly sempre eram vistos juntos com as crianças brincando de futebol ou de pique-esconde. O bairro inteiro agia como uma grande família e chegava a ser de tal maneira que todos sabiam da vida um do outro. Patrick e Kelly eram considerados um casal apaixonado, com uma família perfeita e feliz, que nunca tinham sequer tido uma discussão na frente dos filhos. Mas naquele ano, tudo isso começou a ruir depois de um segredo ser revelado. Afinal de contas, a gente está num canal de True Crime, não é? A gente não podia esperar coisa diferente quando se fala em bons vizinhos, famílias perfeitas, sem brigas. Sabe como é, não é? Acontece, pessoal, que o Patrick havia namorado uma outra garota antes de conhecer a Kelly. E essa garota acabou engravidando e dando à luz uma menina que ela chamou de Andrea. Então, ela proibiu que o Patrick tivesse qualquer contato com essa filha e se mudou para Nova Jersey, onde ela criou a menina sozinha, sem a figura paterna ao lado. Porém, quando Andrea tinha 17 anos e estava na fase da rebeldia, digamos, né, ali da adolescência, ela começou a fumar cigarros, consumir álcool, coisa e tal, mentia, chegou até furtar e acabou, né, gerando ali um relacionamento ruim, desobedecendo a mãe, coisa e tal. Então ela foi expulsa da casa pela mãe e, como ela não tinha para onde ir, ela procurou quem? O pai biológico, que nunca havia conhecido a garota. No início de 2007, Andrea, de alguma maneira, conseguiu o endereço e bateu na porta da família de surpresa. O Patrick teve que contar esse segredo aí que havia escondido todos esses anos. Imaginaram, galera? Embora todos tenham ficado chocados, eles aceitaram ajudar a jovem, até porque o Patrick era um homem muito carinhoso e bondoso, e não aceitaria deixar a filha passar por necessidades na rua, sendo que eles tinham condições para cuidar dela. Mas o que eles não esperavam é que ela seria um dos maiores problemas que todos ali da família já tinham enfrentado. Todos fizeram de tudo para tentar se aproximar da Andrea. Eles criaram ali um vínculo, mas ela era uma adolescente muito revoltada e sempre acabava causando algum problema, não aceitando a aproximação da família e afirmando que só estava lá porque não tinha para onde ir. Veja só, ela acabou se envolvendo com pessoas consideradas ruins da cidade, ladrões e usuários, aquela história que vocês sabem, não é? Então ela acabou levando essas pessoas aí para o bairro, pois eles se juntavam na frente da casa da família e ficavam lá, bebendo, usando drogas e tal, não é? Durante quase toda a noite, eles falavam muito alto, xingavam a família. Ou seja, a menina era bem folgada, né? Pra falar o português, claro. Os Warren sempre tiveram regras, como não fumar dentro de casa, mas a Andrea fazia questão de desobedecer essa regra só para deixar a Kelly ainda mais irritada. E as duas, obviamente, acabavam brigando. Ela inventava histórias e contava mentiras para cada um ali dos membros da família, e por conta disso, o Patrick e a Kelly passaram a brigar quase todos os dias, e a Andrea sempre se intrometia nas brigas, gritando ainda mais alto e causando maior tumulto na vida de todos. Além disso, os três filhos do casal, PJ, que já estava com 16 anos, e a Courtney com 11 anos, e também o Duane, de 7 anos, ficaram revoltados com os pais devido às mentiras que a Andrea sempre contava a eles, e eles acabavam acreditando. Vejam só, em uma das noites, a briga entre o Patrick e a Kelly foi tão feia que ele perdeu a cabeça e acabou agredindo fisicamente a mulher com um tapa no rosto, o que fez com que a Kelly fosse embora com os três filhos para casa de uma das irmãs dela, onde ela ficou por quase um mês. Caramba, velho, a menina chegou na casa e chegou desestruturando tudo mesmo, né? Porque eu falei lá pra vocês, a gente tá no canal de True Crime, quando começa a falar de família perfeita, de fato eles eram, né? Não perfeita, porque isso é improvável, mas eles tinham um relacionamento bem sólido, né? E a menina chegou e chegou botando o terror. Muito bem, o Patrick ficou muito abalado com isso, né? Ele ficou se sentindo culpado e foi até fazer terapia. Já a Kelly entendeu que ele havia se exaltado diante da situação. Ela acabou perdoando ele porque em 16 anos que eles estavam juntos, isso nunca tinha acontecido. Então o casal decidiu dar uma nova chance.
Quando a família voltou a morar na mesma casa, a Andrea chegou a mostrar para os irmãos um desenho que ela tinha feito, onde o pai, né, o Patrick, era baleado e morria. Ela afirmou que queria que o pai estivesse morto. Uma semana depois, todos da família acordaram com a Andrea gritando pela casa durante a madrugada e ela chamou a polícia. Ela estava acusando o próprio pai de ter a violado e o Patrick acabou sendo preso por causa disso. Ele ficou preso por uma semana, mas depois foi provado que ele estava trabalhando e que as acusações eram totalmente infundadas. Então, por conta disso, ele foi solto. Isso era apenas, galera, uma mentira para tentar separar a família. Eu não sei que raio de endemoniada que era essa menina, não é? A mãe meteu um pé na bunda porque ela era totalmente, né, sem noção. Aí foi pro pai, o cara abraçou, apesar de ter essa cicatrizinha de ter deixado ela, né, não ter procurado quando devia. É uma relação delicada, né? Talvez a menina tenha maquinado aí tudo na cabeça dela, porque meu pai não quis saber de mim, então eu vou botar o terror na vida dele. Mas, ao mesmo tempo, o cara recebeu a menina de braços abertos, né? Tinha ali uma chance de começar de novo, né? O passado não dava pra ser refeito, mas dava pra construir um futuro melhor, né? Mas preferiram aí trilhar um caminho que, inevitavelmente, vai chegar numa tragédia, né? Depois de tudo isso, pessoal, a Kelly expulsou a Andrea da casa e falou que ela não era mais bem-vinda lá. E por causa disso, a Andrea foi morar com um amigo, a umas duas ruas de distância. E na semana seguinte, ela voltou para a casa da mãe lá em Nova Jersey. Enfim, a família Warren havia voltado a ser como era antes. Bem difícil, não é? Ou era isso que a maioria pensava ali, não é? Afinal de contas, logo ficou claro que a estadia da Andrea na casa deixou grandes sequelas. Por mais que tenham sido retiradas as acusações, a Kelly nunca acreditou que o marido era 100% inocente e depois disso ela mudou drasticamente. Em uma conversa com um dos amigos, o Patrick afirmou que a esposa ainda suspeitava dele e por isso o casamento deles não era mais como antes e que as coisas estavam tão difíceis que ele estava pensando em tirar sua própria vida. O Patrick foi atrás de uma terapia e aos poucos ele começou a se sentir bem e achou que finalmente estava colocando sua família em ordem. Até que em outubro daquele mesmo ano, ainda 2007, a Kelly revelou outro segredo. Ela reuniu todos os membros da família em um jantar e anunciou que ela também tinha tido uma filha antes de conhecer Patrick. Quando ela tinha 15 anos e ainda morava lá no Alasca. E que nessa situação aí ela acabou dando a criança para adoção. Mas que sempre manteve contato e que ela se chamava Melissa Seagram, apelidada de Missy. Se isso já não fosse muito para toda a família Warren, a Kelly ainda afirmou que Missy estava grávida de gêmeos e queria se reaproximar da mãe biológica. Meu, eu não sei quanto a vocês aí, mas eu vou ficando embasbacado com as histórias que vão surgindo nesse relato, viu? Lembra que eu falei lá na introdução que nem os investigadores, assim, investigadores atentos. A gente aqui, né, consumidor de true crime, falei que esse caso era cheio de reviravoltas, não é? Por conta de todos os problemas que eles haviam tido recentemente, né, com a Andrea, todos ali da família ficaram bem receosos, né, nervosos, imaginando que teriam que lidar novamente com outra menina rebelde que causaria problemas. Mas, antes que pudessem dar suas opiniões, a Kelly falou que já havia planejado tudo e que prepararia a casa que eles tinham alugada. Aquela casa que ficava na frente, lembra que eles compraram? Pois é. Ela queria preparar essa casa aí para Missy, que já tinha 19 anos, para que ela pudesse ficar ali e se mudar com o noivo dela, o Jonathan Vuick, que tinha 19 anos também. E ali eles pudessem, enfim, criar o filho deles e tal, pois agora todos seriam uma grande família. O combinado era que o Jonathan iria primeiro para arrumar a casa e conseguir um emprego ali na nova cidade, já que a Missy estava grávida, de 6 meses já, e em uma gestação de risco, e ela não podia viajar nesse momento, pois era necessário repouso e ficar perto dos médicos, caso houvesse ali alguma emergência. Bom, em 31 de outubro de 2007, a Kelly viajou até a Virgínia, onde ela reencontrou a filha, que ela já não via há 19 anos, e conheceu o seu genro. E 4 dias depois, ela retornou para casa só com o Jonathan. Como os inquilinos da casa alugada demoraram um pouco para sair ali, né, desocuparem o imóvel, o Jonathan ficou hospedado então, alguns dias, lá na casa da família Warren. O Patrick ficou empolgado, porque mesmo não sendo o pai biológico da Missy, ele seria praticamente avô.
e as crianças ficariam ansiosas para que pudessem ser tios de dois sobrinhos já. Mas a realidade, galera, é que o Jonathan era um completo estranho que ninguém conhecia, obviamente, e que chegou com somente uma pequena muda de roupa. Em pouco tempo, então, ele conquistou a família, ajudando a cuidar das crianças, se tornando ali uma espécie de irmão mais velho para elas, levando-as para passear, sendo gentil e amoroso, totalmente diferente do trauma que eles tinham recentemente vivido ali com a Andrea. O Patrick conseguiu arranjar um trabalho para o cara, né, para o Jonathan, na loja de departamentos onde ele trabalhava. E o Jonathan, então, ficou ali como uma espécie de assistente do Patrick, ajudando o homem diariamente com as tarefas do trabalho. Tudo isso acabou reunindo toda a família. Já no dia 25 de novembro, uma amiga da Missy iria levá-la para que todos os membros da família pudessem conhecê-la no dia de Ação de Graças. Mas, de última hora, o esforço que ela fez acabou gerando complicações e o médico aconselhou que ela não viajasse para evitar um nascimento prematuro. Lembrando que ela estava grávida, não é? Uma gravidez, uma gestação de risco. Todos ficaram frustrados, mas era compreensível a situação, não é? Além de que faltava pouco para o nascimento do bebê. Dos bebês, né? Eram gêmeos. Previsto, então, para janeiro de 2008. A Missy mantinha contato através de mensagens e fotos das redes sociais mostradas por Kelly, uma mãe orgulhosa e futura avó, e também por Jonathan, que parecia estar muito feliz por se tornar pai. No início de dezembro, o Jonathan finalmente pôde se mudar para casa, e Kelly começou a passar muito tempo dentro da outra casa junto com o genro. Segundo ela, era para redecorar a casa e deixar tudo pronto para a tão sonhada chegada dos bebês. Mas, com o passar dos dias, os vizinhos começaram a notar uma diferença no comportamento da Kelly, o que levantou suspeitas e boatos que começavam ali a surgir, não é? Sabe como é, né? A família também percebeu a mudança de comportamento da matriarca, o que abalou a felicidade da família, principalmente porque os boatos e fofocas eram de que a Kelly tinha um caso com o Jonathan, o noivo da sua filha grávida. Patrick chegou a confrontar a esposa sobre isso, mas ela sempre ficava nervosa e negava as acusações, insistindo que tudo era pelo bem dos bebês e da filha Missy. Com o passar dos dias, presentes e encomendas começaram a chegar na casa onde o Jonathan estava morando. Presentes para Missy e os bebês, já que a Kelly tinha entrado em contato com um antigo namorado, o pai biológico da Missy, que morava no Alasca, e informado a ele que eles seriam avós, não é? O homem ficou extremamente feliz e prontamente enviou presentes e dinheiro para ajudar no que fosse necessário ali. Os pais do Jonathan também enviaram várias coisas, como berços, fraldas e dinheiro. Logo, a casa finalmente ficou totalmente mobiliada e pronta para receber a nova família, os bebês. E a Kelly ainda continuava a dividir o tempo entre a família e o Jonathan. Na verdade, ela passava mais tempo com o genro do que com o próprio marido e os filhos, o que fez com que o Patrick começasse realmente a suspeitar que a esposa estava tendo um caso. Novamente, as brigas voltaram a acontecer diariamente por causa das suspeitas, mas dessa vez a Kelly simplesmente saía de casa e ia para a casa do Jonathan. Chegou inclusive a passar algumas noites lá. A situação ficou tão séria que o Patrick chegou a agarrar com força o braço da Kelly. E na Flórida, isso é o suficiente para se entrar com uma acusação de violência doméstica, e ele foi preso por causa disso. A Kelly não disfarçou mais a felicidade e foi correndo morar junto com o genro. Ela simplesmente saiu de casa e abandonou os filhos sozinhos na outra casa ali, que ficava na frente, não é? Com o pai na cadeia e a mãe ausente, as crianças e adolescentes já, não é? Precisaram se virar por conta própria. Então o Duane, de 7 anos, ligou para uma das tias, já tarde da noite, e disse que estava com fome. A Courtney, a outra filha, não é, confirmou que eles não tinham nada na casa para comer e que a mãe tinha abandonado todos eles ali há 2 dias e que eles ficavam sozinhos dia e noite. Caramba, não? Que amor é esse? Então a tia foi imediatamente até eles, mas antes de cuidar das crianças, ela invadiu a casa onde a Kelly estava com o Jonathan sem avisar e se deparou com ele em cima dela no sofá da sala. Ah, vá, novidade, não é? O Jonathan rapidamente se levantou sem falar nada e foi correndo para o quarto. A Kelly foi confrontada e simplesmente respondeu que não queria mais ser mãe, mas que todos os dias levaria as crianças para a escola se fosse necessário.
Misericórdia, a mulher, né, virou a chavinha aí completamente, pirou na batatinha. Aos poucos, galera, todos no bairro perceberam que ela estava negligenciando os próprios filhos. Mas ela conseguiu dispersar parte das fofocas, dizendo que tudo não era o que parecia e que, na verdade, ela só estava cuidando da casa para a chegada dos netos. Para evitar ter que cuidar dos filhos, a Kelly voltou atrás nas suas acusações de violência doméstica para que o Patrick pudesse ser solto e cuidar das crianças, não é? A Courtney tinha 11 anos. Ela chegou a questionar a mãe se ela tinha um caso com Jonathan. E a mãe negou, falando que seria um absurdo, que seria como ter um relacionamento com o próprio filho, já que ela tinha 34 anos e ele 19. A gente já viu coisas aqui, diferenças bem maiores, não é? Aqui no canal. Muito bem. Embora fosse evidente para todos que Kelly e Jonathan eram amantes, o Patrick se recusava a acreditar no que estava bem diante ali dos seus olhos. E na verdade, ele se sentia culpado, pois se ele não tivesse colocado a filha Andrea para dentro da casa e causado todas aquelas brigas que desestruturaram a família, eles ainda seriam felizes. Ele achava que tudo era culpa dele e isso acabou fazendo ele voltar a ter crises de depressão, então ele voltou para a terapia. A situação ficou tão tensa que todo o bairro, que era muito unido e amavam ali os Warren, todo o bairro ficou meio que abalado e parou até mesmo de deixar os filhos brincarem na rua. O Patrick, galera, estava determinado a manter a sua família unida. Ele tinha esperança ainda de que quando a Missy desse a luz aos gêmeos, não é? E se mudassem finalmente para casa, tudo ficaria esclarecido e as coisas voltariam a ser como eram antes, né? Ele queria muito contar para Missy que o pai dos filhos dela estava tendo um caso com a mãe dele. Com a avó, com a mãe dela, né? Com a avó das crianças, com o pai das crianças. Meu Deus, que loucura. Mas ele temia que isso pudesse causar problemas para os bebês. Então ele se manteve calado pelo bem das crianças. Finalmente, no fim de janeiro, a Missy postou fotos anunciando que havia dado à luz as gêmeas idênticas, que ela chamou então de Destiny e Skyla, mas elas tinham problemas de saúde e foram internadas na UTI. Isso era algo comum de acontecer no nascimento de gêmeos, mas o que definitivamente estava longe de ser comum é o fato de nem o Jonathan nem a Kelly terem ido ao hospital para visitar os bebês, e ninguém conseguia entender o porquê disso, ou pelo menos fingiam não entender, né? As pessoas que têm um pouco mais de sanidade olham para uma situação dessa e falam, meu, não é possível. A primeira coisa que você pensa é negar, né? Fala assim, não é possível, isso é intriga, deve ser alguma coisa inventada. Tamanho absurdo, não é? Mas continuando aqui, em pouco tempo, o Jonathan e a Kelly pararam de esconder o relacionamento deles. O Jonathan passou então a enviar mensagens para o Patrick falando que havia acabado de ter relações com a esposa dele, o que deixou o Patrick arrasado. Isso desgastou tanto a situação que ele não aguentava mais olhar para o Jonathan, que trabalhava no mesmo local que ele. E o Patrick pediu demissão, mas continuou fazendo terapia. Veja só, o Jonathan só trabalhava lá por causa do Patrick, não é? Trairagem assim num nível descomunal. Nas semanas seguintes, a situação piorou ainda mais, galera, se é que é possível. Pois a Kelly passou a abusar dos cartões de créditos e gastar todas as economias que tinham, com roupas e acessórios que o Jonathan queria. A Kelly chegou até a falsificar a assinatura de Patrick e sacou toda a previdência que ele havia contribuído durante 20 anos para se aposentar. Ela deixou Patrick tão endividado que eles estavam prestes a perder as duas casas. No final de março, todos questionavam quando Missy chegaria com os bebês, e Kelly afirmava que elas estavam esperando autorização médica, mas a paciência do Patrick já tinha se esgotado. Então, no dia 4 de abril de 2008, uma sexta-feira, o Patrick só tinha tipo 20 dólares para comprar alimentos para os filhos, o que o deixou muito chateado e triste. Era que ele nitidamente estava no fundo do poço, não é? Nessa noite, a situação chegou ao ápice, galera. O Patrick foi convidado para uma festa na casa do vizinho e tudo estava bem, até que o filho caçula do Andy, de 7 anos, que estava com a mãe e o Jonathan, saiu de lá chorando, pois havia sido expulso pela própria mãe, que queria assistir um filme de adultos com Jonathan. Patrick ficou revoltado com isso, né? Ele não conseguiu entender aquela situação, como isso era possível. Então ele foi até a filha Courtney e falou para a menina ir falar com a mãe, antes que algo pior acontecesse.
Enquanto a Courtney e o irmão mais velho, o PJ, foram falar com a mãe, o Patrick apareceu armado e apontou a arma para Kelly, que começou a gritar. O Patrick atirou contra ela na região do abdômen, mas ela conseguiu se levantar e correr para dentro de casa. Enquanto isso, o PJ lutou com o pai para tirar a arma dele, mas durante a disputa, o Patrick acabou atirando no próprio peito, e a bala entrou e saiu atingindo também o filho PJ no peito, que caiu e ficou ferido ali no quintal. O ferimento do Patrick não era tão grave, então ele conseguiu se levantar para continuar o que tinha começado. O PJ então pegou o telefone e ligou para a emergência pedindo ajuda, falando que estava ferido. Ao mesmo tempo, o Jonathan foi até a porta da frente e trancou. Ele ficou ali então do outro lado, parado rente à porta, enquanto ligava para a polícia para denunciar o que estava acontecendo. Mas durante a ligação, o Patrick atirou contra a porta e atingiu Jonathan várias vezes. Patrick arrombou a porta e foi até Kelly, que ainda estava viva, e ele disparou mais duas vezes contra ela para garantir que nem ela e nem Jonathan ficassem vivos. Depois disso, ele saiu da casa e voltou para sua própria casa, largando a arma no caminho e ficou deitado no chão da entrada. Quando a polícia e o socorro chegaram, PJ, de 17 anos, e Patrick, de 35 anos, que ainda estavam vivos, foram levados diretamente para o hospital. E após uma cirurgia, ambos sobreviveram. A Kelly Warren, de 34, e o Jonathan Vuick, de 19 anos, foram declarados mortos no local. Patrick Warren recebeu duas acusações de homicídio em primeiro grau. Embora a defesa tenha tentado provar que tudo foi algo momentâneo devido a tudo que estava acontecendo, né, que ele havia sofrido nos últimos tempos, ou seja, eles queriam falar que foi um crime passional, né? A promotoria encontrou evidências de que ele havia comprado a arma e a munição um mês antes, mostrando que, na verdade, se tratava de um crime premeditado. Mas, devido a tudo isso que ele havia sofrido e aos problemas psicológicos pelos quais ele estava passando já e estava tratando, né? Em 2009, ele foi considerado incompetente para ser julgado e foi encaminhado para um hospital psiquiátrico estadual para reavaliação, que mais tarde provou que ele era capaz de entender a situação cometida. Portanto, ele era sim capaz de passar por um julgamento. Então, no dia 22 de fevereiro de 2012 já, o júri considerou o Patrick culpado de duas acusações e ele recebeu então uma condenação de prisão perpétua, estando atualmente encarcerado no Tomoka Correctional Institution, em Daytona Beach, na Flórida. Mas havia um mistério, pessoal. Onde estava a Missy Melissa Seagren, a filha de Kelly, que acabou desencadeando todos esses eventos? Após a morte da Kelly e do Jonathan, os familiares tentaram entrar em contato com a Missy, a filha da Kelly, obviamente, e também a noiva do Jonathan, não é? Para avisar sobre o que tinha acontecido, mas ninguém conseguia encontrá-la. Um investigador procurou por ela em todos os lugares, mas não encontrou provas de que alguma Melissa Seagren tivesse tido filhas, gêmeas ainda. Na verdade, não existia ninguém no país inteiro com esse nome e idade que fosse compatível, não é, com tudo ali que foi falado sobre ela. Uma investigação mais aprofundada provou que, na verdade, toda essa história de filha grávida foi inventada por Kelly e o Jonathan, para que eles pudessem ter um relacionamento bem debaixo do nariz do Patrick. As redes sociais, fotos, mensagens e tudo que se tinha sobre Missy tinham sido postadas com o IP de Kelly e Jonathan, usando fotos encontradas na internet. Sim, Kelly inventou tudo isso para poder ter um amante, em vez de simplesmente fugir com ele, o que seria muito mais fácil, já que ela não tinha mais nem vontade e interesse em ser mãe. Infelizmente, Patrick Warren foi alvo de uma tortura psicológica e emocional pela esposa, que foi capaz de inventar toda uma história e enganar todos à sua volta. Pois é, eu falei lá na introdução que por essa nem os investigadores mais experientes esperavam, não é? Galera, definitivamente esse é o caso mais mirabolante que a gente apresentou aqui no Insólito, viu? Daria um roteiro num filme assim, coloca a garota exemplar no chinelo, hein? Cara, inacreditável. Quero saber a opinião de vocês aí, o que vocês acharam? Bora bater um papo aí nos comentários, fechou? Após esse vídeo sair aqui, vou ficar uma hora com vocês conversando aí no chat, nos comentários. Combinados, pessoal? É isso. Muito obrigado pela sua companhia. Não esquece de deixar um like, um comentário, como eu disse, verificar seu sininho aí se tá ativado pra você não perder nenhum episódio do Insólito. Beijo do Ruivo e até o próximo episódio.